Olá pessoal, boa noite, sejam bem-vindos à nossa live dessa segunda-feira. Queria dizer que hoje eu vou dedicar essa live para o meu pai, que está internado, tá? Desde esse final de semana, desde ontem inclusive, a gente levou ele pro médico, né? E ele não está numa situação muito boa, pedindo a Deus que ele recupere, que ele saia dessa. Meu pai já é idoso, já tem 85 anos e a gente fica muito triste, né? Passei o final de semana, esse final de semana aí prolongado, né? Com todas essas comemorações da Páscoa e com a tristeza de ver uma pessoa que a gente ama, né? Com toda essa dificuldade, mas esperando que Deus sabe o que faz e a gente, quem somos nós para determinar alguma coisa, né? A gente só tem que rezar, pedir para que ele esteja bem e que Deus cuide dele. Então essa live de hoje vai ser para ele, para o meu pai. Meu pai é Aldeci de Oliveira, uma pessoa maravilhosa para quem conhece. Sou suspeito em falar, né? Mas é uma pessoa que sempre me deu muito carinho, muito amor, esteve do meu lado na minha vida inteira, me apoiando na minha arte, em tudo que eu fiz, tá? E então essa live eu vou oferecer para ele. Não podia deixar de fazer porque em consideração a vocês, e a gente sabe que todo mundo gosta de arte, todo mundo gosta de pintura, e a minha vida é isso. Então resolvi agora à tarde que eu ia fazer, mesmo com tudo isso acontecendo, mas não adianta a gente querer fugir da realidade, né? Então, espero que vocês entendam, ok? E quem puder, faça uma oração aí para ele, tá bom? A nossa tela de hoje é no pé da serra, tá? É o mesmo sistema. Nós vamos fazer aqui um resumo da tela. Vou pintar um pedaço, uma parte, tá? E vai servir como videoaula para quem quiser pintar. Vamos aproveitar aí esse tempo que a gente está nessa quarentena, né? Que a gente está confinado, para que a gente possa fazer arte e esquecer um pouco das tristezas da vida. Não é isso? Tantas coisas acontecendo de mal nesse mundo, né, de doenças, de coisas tão terríveis, de falta de emprego, falta de humanidade, né, para as pessoas que estão lá em cima poderem ver as que estão lá embaixo, né, e o mundo vai vivendo dessa forma. Mas de qualquer maneira, temos que modificar aí e lembrar que a arte eleva a nossa alegria, eleva o nosso pensamento, né, para Deus, para a natureza. E vamos tentar aí, ó, quem quiser, né, quem quiser pintar esse quadro no pé da serra, é uma tela 50x70, já pode falar com a Patrícia, tá bom? Quem tá por aí, Rafael? Vamos então dar boa noite. Hoje o primeiro foi o Edinaldo. Boa noite, Edinaldo. Oi, Edinaldo. Ulisses também tá por aqui. Marli Maria, Rio do Sul. Lá do Rio do Sul. Ok. Boa noite para Cristina, Guacira, o Mauro Arantes, Giselda Portolani, Claudete também tá por aqui. O pessoal todo tá aqui dando boa noite, falando. Chega. Falando de onde é já, ó. Newton lá de Saquarema. Chico tá aqui com a Maria Eugênia já assistindo. Boa noite, Chico e Maria Eugênia. Sejam bem-vindos. Marta Beatriz tá aqui também, João Marta. Henrique, Ivoneida, pessoal todo dando boa noite, mandando melhoras, é isso aí. Todo mundo aqui em oração, mandando mensagens positivas aqui, não dá para ler tudo porque tem bastante já. Vamos então começar a nossa aulinha de hoje. Então, a nossa tela é uma tela bem colorida, né, como eu tenho, tô fazendo todos esses dias aí, as duas últimas, né, foram bem coloridas assim, com árvores,
amarelas e tal. E essa vou fazer, né, vou tentar fazer um trabalho também dessa forma. É, lembrando, quem quiser a videoaula, quem tiver disponível, disposto a fazer um trabalho aí nessa quarentena, eu acho que a gente precisa, muitas vezes, esquecer algumas coisas de tão mal, né, como eu já acabei de falar agora há pouquinho, né, estou retornando à mesma fala, mas nos debruçar em obras na natureza, em telas, né, que é o que a gente gosta de fazer. Sei que todo mundo que está aí vidrado aí é porque gosta de arte, gosta de pintura, não é isso? Então, estamos aí para dar essa videoaula, todas as dicas para vocês, tá bom? Quem solicitar aí com a Patrícia já vai começar a receber, porque a partir de amanhã cedo eu começo a gravar, tá bom? Vou começar o quadro hoje, amanhã eu começo a gravar o passo a passo. Lembrando, qual o tamanho da tela de hoje? A tela, ela é 50 vertical por 50 por 70 no horizontal, tá bom? É uma tela que tem aqui, ó, um terceiro plano, que é o céu, depois tem uma montanha aqui, tá? Por esse motivo que chama no pé da serra, que é uma serra, né? Depois tem umas casas aqui no segundo plano, umas árvores, e aí uma casa de primeiro plano, que é um casario sobrado, né? Com uma vegetação bem densa aqui, ó, bem umas árvores bem altas, né? E pegando toda essa vegetação dessa linha aqui, ó, para baixo, é toda essa vegetação que vai estar na parte do chão e uma estradinha que sai lá da serra e vem chegando aqui no primeiro plano, tá bom? Então vamos começar para vocês verem do que eu tô falando. Vamos lembrar, pessoal, que essa live de hoje, então, para mostrar o passo a passo ali, isso aqui foi a que eu mostrei no comecinho, para quem ainda não viu, quem chegou agora. Isso aqui é uma outra tela. Está disponível, caso alguém queira adquirir. Eu já vou começar aqui, ó, com o fundo. Não vou falar as cores, pessoal, porque, ó, só nesse fundo aqui vão ter umas 5 ou 6 cores aí, tá? De fundo, né? Depois tem outras colocadas aí no, na parte da frente do primeiro plano do céu. Então, estou trabalhando hoje aqui, ó, com uma espátula grande, tá? Diferente dessas outras que eu venho fazendo aí nas últimas telas, né? Nas últimas lives, que são as espátulas 507, 508. Como eu preciso preencher todo esse fundo aqui com uma cor só, é um chapado, ó, tá vendo? É uma cor bem, bem simples, bem única, né? Mas para que a gente possa depois fazer aí as nuances, tá? Então, primeiramente é fazer esse fundo e aí na sequência dar uma continuidade aí com várias cores. O Edinaldo mandou aqui, ó, verdade, só na arte a gente encontra forças para enfrentar todas essas dificuldades, isso mesmo. Pessoal que mandou mensagens aqui pro Cido, ele sempre depois, quando acaba a live, ele entra, ele deu uma por uma, tá? Ele vai dar uma curtida aí na sua mensagem. Depois eu vou dar uma olhadinha assim. Bom, ó. Você vê que o céu já começa com as cores bem alegres, né? Cores aí que vão dar muito contraste devido ao restante das cores de segundo e primeiro plano ser bem forte. A gente tem uma cor bem clara aqui no céu, uma cor bem, bem mais amena do que essas que vão estar aqui no segundo e no primeiro plano.
Eu sempre falo, pessoal, que o segredo da pintura é... Claro que tudo é questão de você trabalhar e melhorando, né? Estou sempre falando que a gente melhora cada dia. Mas um segredo são as cores, tá? São as misturas de cores que você precisa ter noção do que você coloca de cores de primeiro plano, cores de segundo plano e assim por diante. O que tem luz, o que tem sombra, posição. Então, mais o principal da pintura, né? Sempre estou falando que são as cores, são as misturas de cores. O mais difícil é você pegar a espátula, aliás, o mais fácil é você pegar a espátula e transportar a espátula das cores para a tela. Então, o mais difícil é você estar lá na paleta fazendo as misturas, né? Fazendo as colocações de tonalidades e misturando para chegar na cor que você quer. Outro detalhe da pintura, que é importantíssimo também, que a gente fala que o artista, por esse motivo que ele melhora a cada dia, é a questão de você enxergar, tá? A pintura é você trabalhar e nesse processo você vai descobrindo como enxergar, né? Você vai afinando o seu olhar para que você consiga ver as cores, ver o que você está vendo na referência, seja ela a pintura da natureza em si, ou de uma imagem, uma fotografia, né? E você olhar e reproduzir o que você vê. Porque muitas vezes você olha uma imagem, você olha um detalhe, e aí depois você chega na hora de colocar e coloca a cor errada, coloca a cor diferente. Então é enxergar. Boa noite para o Edson e toda a família, Paula, Giovana, Lucas. Oi Edson, um abraço Edson, saiu daqui ontem, não deu tempo de chegar, né cara? Você viu aí, ó, não sei se você acompanhou desde o começo, ontem a gente teve um dia triste aí, um final de noite aí triste, né? Meu pai tá internado, mas assim, vocês viajaram bem, chegaram bem, né? Uma pena o acontecido aí também, né? Com a querida cachorrinha aí de vocês aí, que a Patrícia comentou. Mas fazer o quê? A vida é assim, né, cara? Difícil. A gente planeja uma coisa, quando você pensa que não, acontece alguma coisa, um imprevisto. Meu Uri Jerônimo tá mandando um boa noite, falando que ama os seus trabalhos cada dia, um mais lindo que o outro. Deus abençoe. Ô, meu amigo, obrigado. Amiga, né? Amiga, é que eu tô concentrado aqui na espátula e não prestei atenção. Muito obrigado, tá? Silvia Liliana também, ó. Mestre, você é mãos mágicas, saudade da Argentina. Saudade. A gente precisa... Saudações da Argentina. A gente precisa montar alguma coisa lá na Argentina, né? Vamos esperar passar todo esse problema aí que nós estamos vivendo aí com essa pandemia, mas esperando que... Logo, logo a gente retoma todos os trabalhos e consiga fazer um trabalho mais em conjunto, né, com as pessoas. E aí, quem sabe, a gente não vai até a Argentina. Boa noite para o Emerson. Oi, Emerson. O Emerson é de Bonito, né? Emerson José da Silva. Oi, Emerson. O Emerson está sempre aqui também. Obrigado, viu, Emerson? Muito obrigado da presença, agradeço muito as pessoas que estão sempre acompanhando o trabalho, que gosta do trabalho, que gosta de arte, que admira a arte, né? E está sempre admirando e pintando também, né? Porque admiração, muitas vezes a pessoa tem o dom da pintura, ela admira a pintura e vai fazer, vai praticar. Outros nem tanto, outros não têm o dom da pintura, mas também admira a pintura. Então, também não deixa de ser uma pessoa rica em conhecimento, rica em uma pessoa especial, né? Uma pessoa que gosta da arte, que admira a arte, é uma pessoa diferenciada. Então, parabéns.
Lembrando o pessoal que está assistindo a live de hoje, quem puder tá compartilhando aí no seu Face para os seus amigos assistirem também, a gente agradece. O pessoal tá em casa, de quarentena ainda, passar o tempo, assistir um pouco de arte. Pessoal, ó, daqui a pouquinho eu vou ficar um minuto sem pintar. E eu vou esperar que nesse um minuto você compartilhe aí nos grupos, tá? Aqueles grupos onde você tem visto vários artistas postando, né? Várias obras. Vamos colocar nos grupos aí a live. Para quê? Para que a gente consiga levar esse trabalho para outras casas, outras pessoas que estão aí no confinamento também, sem ter o que fazer de repente, ou, né, possa começar a admirar a arte, a minha arte, e de repente entrar, começar a admirar outras artes, outros artistas, outras pessoas, né? Então é muito legal. Então nós, daqui um pouquinho eu vou dar uma paradinha e vou pedir que você, não precisa nem parar agora não, mas daqui a pouquinho você pode compartilhar, vai ser muito legal. Vamos fazer essa corrente? Que tal? Agora você quer? Então tá bom, então vamos fazer agora o compartilhamento. Ó, então eu vou dar uma paradinha aqui e vou esperar você compartilhar nos grupos aí onde eu pedi encarecidamente para que a gente possa levar essa arte para outras pessoas, tá? E nesse momento eu vou pedir para você chamar os seus amigos aí, chamar os seus parentes, as pessoas que você gosta. Convide aí, fala: pessoal, vamos ver a arte do Cid Oliveira, vamos ver a pintura, vamos aprender ou melhorar o nosso conhecimento na natureza, né? Aprender a valorização da natureza, que é muito importante, é muito legal a gente ver as belezas que são colocadas aqui nesse mundo, nessa terra, para que a gente possa admirar. Então, através da arte, de repente a pessoa está lá na sua casa e ela fala assim: ah, eu moro num lugar, num apartamento, não sei, né? E eu não tenho condição de ter essa visão dessa arte, dessa pintura, dessa natureza ao vivo. Então, vamos, de repente, olhar os artistas, né, fazendo o trabalho e publicar, compartilhar. Só dessa maneira a gente leva coisas boas para todos os lares. Ok? Deu um minuto já, minha fala? Ou não? Quase? Então, esse minuto que eu estou falando aí, você está compartilhando, tá? Depois eu vou entrar lá e vou ver quem compartilhou. Muito obrigado, tá? Por você nos ajudar, estar sempre aqui presente. Eu tenho um grupo de pessoas fiéis. Eu estou sempre agradecendo a eles por estar toda segunda-feira, né? Com frio, com calor, nós estamos aqui com alegria. A tristeza, ela é passageira, né? A tristeza a gente vai superar, tá? Então, agradecer a todos que estão acompanhando o meu trabalho. Vamos lá? Vamos continuar? Bom, tô na montanha aqui, ó. Rafael, monta lá então. Monta, eu digo, a filmadora aí, ou o celular, para que possa pegar essa imagem, que eu vou dar um pouquinho de claridade, um pouquinho de luz, ó, de vida, nessa, olha aí, ó, nessa montanha. Então essa montanha, ela é um pouco mais alegre devido a esse carmim que eu coloquei aqui, ó. Carmim, tá, pessoal? Essa cor aqui é um carmim colocado com ultramar em cima dessa cor que é um azul também, né? O azul ultramar com branco e o alizarim. Vamos continuar dando boa noite pro pessoal que tá entrando. Maria Emília tá por aqui. Cláudia Toro Pérez, Rubens de Souza, Jussara Sanches mandando um boa noite, falando que é mais um feliz encontro das segundas-feiras. Josiane falando que é sua fã, adora o seu trabalho. Obrigado. João Henrique tá falando aqui que está ficando muito lindo, parabéns, ele é lá de Lagoa Grande. Olha que legal, um abraço aí para todo mundo aí, para todas as pessoas nesse Brasil. Nesse mundo aí, tem gente já de fora aí, né? Da Argentina, do Paraguai. Nós temos pessoas aí de vários lugares. Bonito, Rio de Janeiro,
É, o Cido já sabe de onde você é. Você que acompanha aqui toda segunda, o Cido já decorou. E você que não que está entrando agora aí, que quer falar de onde é, fala aí, ó, São Paulo, Rio de Janeiro, de onde você está falando? Boa noite para Nise Delfino. Cláudio também tá por aqui. Marinês dos Reis. Marta Beatriz já compartilhou. Isso aí. Maria Eugênia tá mandando um boa noite. Que Deus abençoe seu pai. Vamos orar por ele. Zilda Silva, boa noite, professor. Boa noite, minha amiga. Você tem o nome da minha mãe, tá? Zilda da Silva Oliveira. É o nome da minha mãe. Viviane Guimarães mandou um recadinho, ó. Já comprei a videoaula de hoje. Só pelo esboço pude perceber o quão linda a obra será quando acabada. Olha que legal, Viviane. Muito obrigada. Que legal, Viviane. Bom, de qualquer maneira, a gente agradece. Por as pessoas adquirirem a videoaula, porque também é uma forma, né, da gente sobreviver, porque todo mundo sabe aí que eu sou um artista vivo disso. Nesse confinamento que nós estamos, eu estou pintando, né? Vocês puderam ver aí a obra que eu postei esse final de semana. A Rafaela até já mostrou, tá aqui do lado. Quem não viu, daqui a pouquinho ela mostra de novo. E a gente vive assim, vive tentando mostrar o nosso trabalho, o dom que Deus me deu, e esperando que as pessoas que sejam de bom senso, que gostam de arte, possam comprar a obra, possam comprar a videoaula, né? E também levar a beleza para sua casa. Não é isso? Porque você estando com uma tela minha, por exemplo, na sua casa, você está também podendo ver a natureza todos os dias. Não é isso? Você está lá sentado, você olha para a parede, você vê um quadro, não precisa ser o meu, estou dizendo uma obra de arte, qualquer uma aí, né? Pode ser a sua, inclusive. Você olha para essa obra, aí você pensa em coisas boas, né? Porque a arte, ela nos transmite coisas boas. Então, se você está deprimido aí, com problema, com alguma depressão, com alguma tristeza, né? Como eu estou agora também com a tristeza que eu falei sobre meu pai. A gente olhando para a natureza, a gente acaba dispersando um pouquinho dessa angústia que a gente vive. Tá bom? Boa noite aí para Brígida Fernandes. Rose Trombini já compartilhou, obrigada. Oi, Rose. Obrigado, Rose. A Brígida tá falando aqui, ó. Ainda bem que temos essa belíssima aula nesse período de confinamento. Ângela Lara compartilhou também. Edinaldo mandou, ó. Não vejo a hora que chega a segunda-feira para assistir a live e interagirmos. Que legal. Oi, Edinaldo, eu sou muito grato, cara, a você e a todos que estão sempre acompanhando o trabalho. Em alguns momentos a gente pensa em não fazer a live, né? Mas quando eu lembro que tem vocês aí do lado, do outro lado, que vão estar me dando toda essa energia positiva, eu preciso fazer o trabalho. É por esse motivo que eu estou aqui hoje também. E olha o pessoal falando de onde é. A Josiane Piovesan falou que é lá de Cascavel. Ângela Lara, sou de Praia Grande, São Paulo. Olha isso. Maria Vilela mandou, ó. João Monlevade. Olha a Adelina Andres mandando buenas noches, lá de Espanha. Que legal. Temos pessoal aqui do Rio de Janeiro, Viviane, Nise Delfino, lá de Porto Belo, Santa Catarina. Olha que legal, A que Zilda legal. Silva é lá de Ribeirão Preto, aqui perto, um Olha. pouquinho. Denise de Niterói, Rio de Janeiro. Ô, Denise. Um abração, Denise. Rosa Camargo de Sapucaia do Sul. Giselda de Matão, interior de São Paulo. Quem mais tá mandando aqui, ó? O pessoal tá mandando que compartilhou. O Edinaldo mandou aqui para a Patrícia um recadinho. Patrícia, ele também vai querer essa videoaula. Lembrando que quem quiser adquirir
É só entrar no WhatsApp da Patrícia, mandar uma mensagem lá para ela. Vou mostrar aqui para vocês. O código é 18 997235076. Pode mandar mensagem para ela falando que você quer essa videoaula com o passo a passo, detalhes todos. E ela já vai passar todas as informações. Pessoal, lembrando que essa obra, assim como todas as que eu faço, as lives, né? Vai estar disponível lá no YouTube, tá? Eu vou disponibilizar no YouTube para que você possa ver uma outra hora. De repente você pode entrar lá e assistir esse trabalho sendo feito com mais tempo, né? Pode assistir a videoaula inteira aí, ó, que é uma videoaula praticamente, né? Mas só vou fazer isso depois que estiver pronta a postagem aqui, hoje, praticamente amanhã, vamos dizer assim, eu entro lá no YouTube e coloco lá, tá? Quem não me segue lá no YouTube, entra lá, tá? Cido Oliveira, artista Cido Oliveira, entra lá e já começa a me seguir. Newton Carvalho, ó, falou que ele é de São Gonçalo, Rio de Janeiro, e foi parar em Saquarema, porque Saquarema é a cidade das artes. Teatro, pintura, surf, gravações de novelas, sem contar que diversos artistas saíram daqui. Ó, que legal essa história. Pois é, né? Que legal, né? Saquarema é Rio de Janeiro, né? Isso. Olha, eu tive em Maricá agora, acho que vocês sabem disso, né? Mas eu vou contar uma coisa. Eu estive em Maricá agora o mês passado e lá eu pude conhecer a cidade de Maricá, depois do workshop que teve, a Dona Ivone, a senhora que nos levou para lá, para Maricá, fez um passeio com a gente num domingo lá, depois do workshop, né? O nosso workshop foi no sábado, né? E mostrou a cidade de Maricá e teve falando de tudo que aconteceu já naquela cidade lá, dos pontos, dos artistas, da novela Fogo Sobre Terra, não sei se vocês lembram disso, quem é mais velho um pouquinho vai lembrar, né? Uma das primeiras novelas aí da Globo, Irmãos Coragem, foi gravado lá em Maricá, eu não sabia disso, estive passando lá, próximo do lugar aonde os artistas, né? Eu já assisti a novela, eu lembro, Juca de Oliveira, a nossa secretária de cultura lá, Regina Duarte, teve lá nessa cidade de Maricá gravando, olha que legal, e aí eu estive passando lá, dá uma lembrança assim, né? Você que assistiu a novela, que pôde reviver. Olha quem chegou aqui, já tá dando boa noite, a Bernadette lá do Paraguai. Oi Bernadette, um abraço Bernadette. Um abração, leva aí um abração para as meninas, todas aí do Paraguai. Estamos com muitas saudades de vocês. Criações Artísticas, mandando abraços lá do México. Olha aí, um abração para o México, para todo mundo, para todas as pessoas que gostam de arte, para todo mundo, na verdade, do México e de todos os lugares aí, que estão prestigiando a arte. Boa noite para o Rafael Mariano. Boa noite. Caligia Félix, dando boa noite. Ela é lá de Alagoa Grande. Olha isso, Paraíba, que legal. Boa noite. Seja bem-vinda. Sérgio Barbosa falou que chegou atrasado, dando boa noite aqui. Oi, Sérgio. Chegou atrasado, depois você vai poder ver a filmagem completa, né? Eu vou disponibilizar daqui a pouquinho no Facebook, vai estar compartilhado. E, como eu vinha dizendo, também vai estar no YouTube a partir de amanhã, tá? Boa noite, Claudemira. Está por aqui. Oi, Claudemira. Boa noite. Seja bem-vinda. Sônia, lá do Rio Grande do Sul também. Sônia Woma. Oi Sônia, um abraço, boa noite, seja bem-vinda. O Rafael Mariano falou que a imagem do vídeo está ruim, acho que é o
é o seu aparelho ou é a sua internet, porque que a gente, por falta de um, temos três. Celulares aqui e o computador, né? Dois celulares e o computador aqui, pra gente sempre tá de olho. Dá uma saidinha na página e volta de novo pra ver se melhora. Eu fiz uma coisa nesse final de ano, que foi comprar um celular, que é esse que tá filmando aí. Ele é 4K. Na filmagem é uma filmagem melhor, porque o ano passado a gente tava com um celular inferior, né? Eu não sei se melhorou a imagem, não sei. Mas as pessoas vêm dizendo que tá sempre legal. Não falam sobre má qualidade, não. É, ó, a Marta Beatriz falou que tá assistindo pela TV. Que lá está ótimo. Olha aí, Marta. A Marta, minha aluna da terça-feira. Ei, Marta, legal, hein? Já estamos sabendo que a Maria Eugênia e o Chico também assistem pela TV, lá na telona. É. Ó, pra você aí que tá achando estranho que nós estamos falando, a coisa é o seguinte, você manda aí, leva aí a imagem do celular pra TV, e aí você... Espelha. Você espelha, né? Eu não sei muito bem fazer isso não, mas a Patrícia tá dizendo aqui, você... Espelha a imagem e aí você tem condições de ver na televisão. Quem tem uma televisão grande aí, ó, uma TV grande, é legal porque aí você vê com mais qualidade. Ou a imagem vai ficar maior, com certeza, evidente, mas é muito melhor para você poder ver os detalhes sendo feitos aí. Ana e Eduardo, ali de Pirapó, aqui pertinho, dando boa noite, falou que está com saudade. Oi, Ana. Eduardo, um abraço. Esse Eduardo aí, ele faz de tudo. Ele estava esses dias andando de moto. Eu vi, viu, Eduardo? Você pensa que eu não vejo? Eu vi. Parabéns, cara. Eduardo, grande, gente boa. Tá precisando só do churrasco, né, Eduardo? A Ana falou que está com saudade da gente, mas eu acho que é saudade da festança que a gente faz aqui, do nosso churrasco de sempre. Também estamos com saudades, muitas. É. Boa noite para Neuza Oliveira. JG Bordados, o Alexandre Alves, está dando boa noite. Falou que é sempre bom aprender mais. É, a questão de aprender, a gente está sempre falando sobre isso. Aprender, todo mundo aprende. Eu também estou aprendendo. A gente aprende a cada dia. Todo dia você está aprendendo alguma coisa nova, né? Vocês me veem pintando aqui, você aprende? Eu também vejo vocês pintando de vez em quando aí, eu aprendo também. E aí a gente vai levando a vida. A Angela Lara falou que te vê na TV, só que hoje ela está assistindo pelo celular. Angela Lara? Angela Lara. Conheço. Um abração, minha amiga. Legal, viu? Pela TV, eu acabei de falar sobre isso. Muito bom. Ah lá, falei que a Ana está com saudades das nossas festas, com certeza. Mandou um beijo aqui. Para quem não sabe, o Cido é um ótimo churrasqueiro também, além de artista. Não entra nesses méritos, não, porque vão começar a falar do pão de alho, ainda mais que o Eduardo está aí. Daqui a pouco ele fala, tenho certeza. Olha, Ana, esses dias eu fiz um pão de alho caseiro que você ensinou a fazer um molho de alho, colocar lá no pão, e a gente testou aqui e deu muito certo. Não te chamamos porque não pode, mas na próxima a gente vai fazer. Você está convocada para fazer esse pão de alho. Pois é. Você vê que a nossa live, ela tem de tudo, né? Vocês estão prestando atenção aí, quem é de fora? A nossa live tem de tudo. Fala de churrasqueiro, pão de alho, é de tudo, hein? A Bernadette tá falando aqui pra Claudemira, ó. A Bernadette é outra. Conversando com a Claudemira. Falou que a pandemia vai passar, aí vamos pintar juntas outra vez. Eu não vejo a hora de voltar para esse Paraguai aí e rever. E principalmente chegar lá e ver aquele bolo que a
que a Bernadette falou que vai fazer. Da próxima vez que eu estiver lá, que eu for para o Paraguai, ela disse, olha gente, tá gravado isso agora, hein? Ela disse que vai fazer um bolo espatulado, tá? Mas é de comer. Vocês não entenderam? É o seguinte, a Bernadette, quando eu cheguei lá no workshop do Paraguai, nós fomos em agosto, ela tava com um bolo maravilhoso feito lá, e aí ela fez uma decoração no pincel. Olha só. Com tinta comestível. Calma aí, que não é com óleo, não. Aí, ela disse o seguinte, quando você voltar da outra vez, próxima vez que você vier aqui, eu vou fazer um bolo e vou fazer ele espatulado. Então, não vejo a hora de chegar lá, né? Primeiro para ver esse bolo espatulado, segundo para comer esse bolo. E o pessoal hoje está animado, ó. Cadê a mensagem que sumiu? Peraí, Anice Portela está mandando um abraço lá de Floripa. A Ana Pitilin mandou aqui, ó. O Cido tem que ficar longe do pão de alho. Eu sabia que ela... E ela já disse que vai trazer farofa. Gente, a farofa dela é uma delícia. Toda caprichada com bacon, calabresa. Ângela Lara falou aqui, ó. Pão de alho com uma picanha. Agora ia bem. Já pensou assistir essa live comendo uma picanha? Então, quem falou isso? É a Ângela Lara? Ângela Lara. Então, Ângela, você só não pode convidar o Cido Oliveira para fazer o pão de alho. Porque o Cido Oliveira queima o pão de alho. É, gente. Rafael Mariano. Olá, Cido. Se eu pudesse chamar vocês para o meu aniversário no próximo sábado, dia 18, eu já iria reservar as passagens. Olha aí. Nossa, hein? Cido vai perder uma festa, um churrasco. Que coisa, hein? Aonde é isso? Fala pra mim aí, pra mim ficar mais empolgado ainda. Quer dizer, empolgado não vai adiantar nada, né? Porque eu não vou poder ir mesmo. O Sérgio Barbosa falou que bolo ele sabe fazer, que ele é confeiteiro profissional, é, olha. Verdade. Estamos descobrindo novos talentos olha aqui. Aí, que legal, meu. Eu tô falando, cada um tem um dom, né? Cada um tem um dom. Tem gente que tem mais de um, né? Tem gente que faz bolo e faz pintura também. A Marli, lá do Rio do Sul, falou, ó. E uma cerveja também. A Marli tá aí? Ô Marli, um abraço Marli. A Marli, Rio do Sul. A Marli não podia faltar na nossa live, faz, né? Faz tempo, claro. Você já deu até boa noite, eu acho. É, desculpa aí Marli. O Cido tá tão prestando atenção na picanha, no pão de alho aqui, que ele tá perdendo. É. Viviane Guimarães falou aqui, ó. Você tem que voltar lá no Rio de Janeiro, que ela ficou... Sem, por conta da pandemia. É, nós vamos voltar, beleza. Tá? Nós vamos voltar. Eu não vejo a hora de marcar de novo esse workshop, porque o que vai acontecer? Se Deus quiser, vai ser em outro momento e a gente vai poder rever as pessoas, né, que a gente queria tanto conhecer, né, queria tanto estar presente, passar um dia maravilhoso fazendo arte, fazendo pintura. E devido a tudo que houve aí, que vocês já sabem, né? Precisamos sair correndo do Rio de Janeiro. Mas, se Deus quiser, a gente volta pra lá. E elas, com certeza, já estão na lista. Claro, são as primeiras, né? A vaga tá garantida já. Olha, Ângela Lara falou, sim, que ela já vai te convidar um dia. Um dia eu vou te convidar, eu faço pão de alho. Olha que legal. Gente, eu acho que a gente deveria fazer um churrasco. Todo mundo, que cada um tem um dom. Cada um vai trazer a sua parte aqui. Olha, pessoal. Já pensou? Eu vou falar agora. Eu vou sonhar agora numa coisa. Ó, presta atenção que eu vou falar. Eu gostaria que essa pandemia acabasse e que eu pudesse reunir todos vocês. É, não vou falar aqui na minha casa porque não vai caber, né? Tem muita gente aí, mas eu gostaria de ter todos vocês aqui comigo para que a gente fizesse uma festa maravilhosa. E eu ia dizer uma coisa, eu não ia pintar nesse dia, tá? Ele ia só comer. eu ia só comer. Mas eu gostaria muito de ter todos vocês juntos aí
num dia só para a gente comemorar, ficar falando, ó, lembra da live lá, lembra de tal coisa? Você já pensou que é um sonho, né? É difícil acontecer isso, claro. Sérgio Barbosa falou que ele vem. Então, quem sabe um dia, né? Eu fiz uma festa no meu aniversário uma época, e eu fiz uma festa, convidei uns amigos e resolvi juntar outros amigos e fazer um som, uma música, porque eu toco também, né? Não sei se alguém aí sabe disso. Eu sou baixista, toco contrabaixo, não profissionalmente, né? E aí eu resolvi convidar meus amigos lá e fizemos um som. Olha, eu queria fazer todo ano aquilo lá, viu? Porque foi maravilhoso. Claro que deu um trabalho danado, né? Até para ensaiar, quando. Mas foi muito bom. Então já pensou fazer uma coisa dessa? Poder convidar as pessoas da live? Ó, só vai estar presente quem vem na live, quem assiste a live. Ó, o Edinaldo falou que ele ia querer te ver pintando, hein? No dia, Edinaldo? Ô, Edinaldo, você quer me matar, hein? Ali ele falou depois, brincadeira. Não, Edinaldo. Aliás... Queria ver tocando também. Aliás, foi bom o Edinaldo falar aí, porque nesse dia, o Edinaldo também ia pra cozinha. Porque o Edinaldo, se vocês não sabem, o Edinaldo aí, o artista aí, que tá todo dia pintando, ele já pintou um quadro, acho que ontem, antes de ontem aí, postou. O Edinaldo é um cozinheiro de mão cheia. Não tem só o dom da pintura. Ele tem o dom da cozinha também. Gente, o Edinaldo trouxe uma vez aqui pro Cido uma panela cheia de estrogonofe. Pessoal, que olha, fui eu que recebi lá no portão. Sabe quando você tá em casa assim, já pensando no almoço, tipo 11 horas, assim, 11 e pouco, com aquele dia meio chuvoso, sabe? Aquele dia que bate mais fome ainda. E aí, quando você pensa que não, a campainha toca. Quem era? O Edinaldo. O Edinaldo falou, ó, trouxe aqui pro professor o almoço dele. Eu não esqueço disso daí, viu? Edinaldo, muito bom. Eu também comi. Todo mundo comeu. Uma delícia. A gente pode fazer um churrasco com um estrogonofe. O Mauro é masterchef também no estrogonofe de frango. O Edinaldo é no estrogonofe de carne. É, o Mauro também, meu. Então, cada um vai trazer aqui o seu prato. E não tem problema, a gente vai comer de tudo. Tem uns caras aí bons de cozinha, né? Eu não sou, não. Sou ruim. Mas tem um povo aí que cozinha bem. Isaías tá mandando aqui que ele é o seu fã de Igarassu, Pernambuco. Oi, meu amigo. Obrigado. JG Bordados perguntou quantos tamanhos de espátula você costuma usar. Olha, eu costumo usar 3 tamanhos. Hoje eu tô com um tamanho a mais, né? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu tenho a espátula 507, que é que eu estou usando, estou até com outra aqui, então vou mostrar a limpa. A 507, a 508 e a 509, tá? É da marca Condor, que é o meu patrocinador. Hoje eu peguei uma espátula diferente, é mais maior um pouquinho, para poder fazer a parte do céu que já era um chapado, né? Então foi essa espátula aqui, ó. Eu peguei essa espátula grande, eu não me lembro agora se é a 503... ou 502, mas é uma das maiores da Condor. Eu acho que a maior, não, essa não é a maior. Tem uma maior do que essa daqui ainda. Mas essa é uma espátula boa para você fazer um fundo chapado, quando você precisa fazer um fundo, né, um espaço grande, né? E aí você usa ela. Mas as 3 são as principais, ok? Falando nisso, ó, a Neuza Oliveira tá falando que é a primeira vez que ela assiste. E ela perguntou se o seu trabalho é só com a espátula. É, o meu trabalho é só espatulado. Eu não uso pincel. Eu uso quando eu tenho que fazer uma pintura, por exemplo, igual a que eu fiz ontem. Que era aquela ali, né? Rafael, pode até mostrar. É uma pintura que exige pincel para fazer um rosto. Mas é raro eu fazer isso, tá? É raro. Eu sempre uso espátulas e depois assino com o pincel. Ela falou aqui que ela acha difícil. Ela está aprendendo e acha difícil usar a espátula. Não, tudo que você está começando é difícil. Se você estiver começando a pintar com um pincel, também vai ser difícil. Então, assim, é questão de você trabalhar, força de vontade, como eu já falei, é o principal para que a gente possa
conseguir fazer os trabalhos, né? E aí, o que você tem que fazer? Você tem que se dedicar e você vai melhorar a cada dia. Isso é normal, você vai ter dificuldade no começo, mas depois você vai acertar e aí cada dia você vai melhorando mais, não é? Ó, o pessoal tá falando aqui, ó. O Edinaldo tinha falado que queria te ver pintando e tocando. A Edmara também falou que ela também ia querer ver você pintando ao vivo. A Edmara é do Sul? É isso? Ou do Paraná, né? Me fala aí, Edmara. Edmara, Edmara é minha amiga. Ô, Edmara, desculpa, viu? Eu confundi. A Edmara já fez um workshop comigo lá em Medianeira, em 2013. Foi a partir disso que a Edmara, a gente manteve mais contato. Edmara, pessoa maravilhosa, já tem maravilhosa no nome. Por isso que ela é Mara. Maravilhosa. Então, muito obrigado. Tô sempre vendo sua família aí. Parabéns pela família, pelos filhos, tá? E um dia, se Deus quiser, estaremos juntos fazendo um trabalho de arte novamente. O Rafael está perguntando se é usado algum tipo... Já respondi. Ah, a Patrícia já respondeu. Se é misturado alguma coisa na tinta, não. O Edinaldo falou que ia fazer o estrogonofe, ó. Quando? Amanhã? Amanhã não. Amanhã você tá todo mundo de quarentena. Ninguém pode sair. Ah, você não pode sair, né, Edinaldo? Ei, que pena. Você se livrou, hein, Edinaldo? Você se livrou. Se não fosse quarentena, amanhã eu já ia comer... Estrogonofe. Boa noite para o José Benedito, falou que acabou de chegar. Quem? José Benedito. Ô, amigo, um abraço. A Claudemira falou que esse estrogonofe fez história. Fez, né, Claudemira? Claudemira sabe que o Edinaldo cozinha bem. Sérgio Barbosa está perguntando qual tipo de música que você gosta. Então, eu gosto de todas as músicas, sabe? Gosto de todas as músicas. A gente toca muito música flashback, né? Na banda, né? Quando a gente tem a oportunidade de tocar. Mas eu gosto de todo tipo de música. Música sertaneja, música internacional. Sou fã do Bee Gees. Nossa, tem muita gente. Rafael Mariano está falando que é lá de Itaporã, interior de Mato Grosso do Sul. Sentido ao Paraguai. Olha, descobrindo que a Ângela Lara é boa no nhoque. Uma delícia, hein? Eu gosto. Aliás, essa Ângela Lara tá falando que é boa em cozinha. Eu tô vendo que ela sabe cozinhar bem mesmo, que ela já falou umas coisas aí, né? Não falou só nhoque, né? Ela já falou outras coisas, não foi? Bom, então, eu tô sabendo que... Ó, e a gente tá aqui pintando, né? A gente não, porque eu não tô. Tá. Azuleide falou que está lá comendo uma pizza, comemorando 35 anos de casamento. Azuleide, parabéns. Azuleide, grande pessoa, grande amiga lá de Blumenau, né? Assistindo a live, olha. Blumenau, tivemos lá em Blumenau, que em novembro? Foi novembro? Foi novembro, Patrícia? Acorda? Patrícia tá ali. Patrícia tá atendendo ali, por isso que ela tá devagar, tá? Ah, esqueci. Acho que foi novembro, né? Ah, mas aí... Aí Azuleide, o grupo todo lá de Blumenau, depois a gente foi para Rio do Sul com a Marli. Cido, poderia mostrar o pincel que você assina as suas telas? O Ulisses tá pedindo aqui para você mostrar daqui a pouco o pincel. Tá, vou pegar ali, tá, Ulisses? Vou só terminar essa parte aqui, vou pegar o pincel e aí eu vou explicar para vocês como você precisa pegar a tinta, o pincel, qual é e como você assina, tá? Da forma certa de assinar. Parece ser coisa simples, mas de vez em quando tem gente que fala assim, ah, eu não sei como assinar, ou começa e fica grande a assinatura, ou começa e fica borrada. Então eu vou mostrar daqui a pouquinho como você deve assinar o seu quadro. Carlos Silva está dando boa noite, falou que os seus espatulados são magníficos. Muito obrigado. Rosângela Rocha, boa noite. Ela falou que é a primeira vez que está assistindo e está amando. Muito obrigado. Edmara, lá de Cascavel.
Edmara de Cascavel. Falei que é Paraná? O Carlos está perguntando qual a marca de tinta, se tem alguma marca que você usa. Não, eu uso as três marcas. Eu uso o Gato Preto, uso Acrylex e Corfix. Eu tenho... tem todas elas aqui, eu misturo e uso todas. Teve uma época que eu era patrocinado pela Gato Preto, eu só usava Gato Preto. Acostumei bastante a trabalhar com a tinta Gato Preto, mas assim, quando você precisa comprar, você acaba encontrando de repente outras marcas, né? E aí, fazer o quê? A gente acaba pegando outras marcas também. Olha, a Neuza Oliveira está falando aqui que por causa da depressão, o médico orientou ela a fazer algo que gostasse. Está sendo ótimo, estou amando. Quem disse? Neuza Oliveira. Oi, Neuza, é verdade. A arte, eu acabei de falar isso agora há pouco aqui. A arte nos remete para uma coisa que é ajudar a nossa, o nosso pensamento, né? Ajudar a gente a melhorar das depressões, dos problemas que a gente tem. Então a arte, ela ajuda todos, todos, todos. Você que está aí na sua casa, nessa quarentena, está batendo aquele cansaço de ficar sem fazer nada, você pode pintar essa tela aí, ó. Comprar esse passo a passo, receber online e pintar na sua casa, com todas as dicas, o Silvio fala todas as cores, tudo detalhadamente. Vou mostrar para vocês o número para falar com a Patrícia, ela tem todas as informações, tá? Ela passa para vocês. Pode chamar ela lá no WhatsApp, ó, 997-23-5076. O código é 18, daqui de Presidente Prudente. Então, eu vou mostrar agora para o Ulisses e para todos que têm dúvidas aí sobre assinatura, como a gente precisa proceder para fazer uma assinatura legal. Bom, primeiramente eu uso assim, ó. Eu uso um pincel que é, muitas vezes, um 00, esse é 00 da Condor, né? É um pincel pequeno, muitas vezes tem um pelo mais comprido, se tiver mais um pouquinho maior mesmo o pelo, é muito melhor para assinar. Mas o pincel pequenininho assim é o melhor. Muitas vezes a gente precisa fazer uma coisa. Tá aqui, ó, óleo de linhaça. O que que eu faço? Eu deixo uma parte, separo muitas vezes a parte mais livre da tela, que é a parte que visualmente ela é mais limpa. Por exemplo, nesse quadro aqui vai ter uma vegetação muito densa aqui, e aqui está mais aberto, então eu vou assinar desse lado aqui, ó. Para quê? Para dar um equilíbrio na pintura. Se você assina a sua pintura do lado que está mais carregado, você acaba deixando a tela pensa, né? Assim, visualmente. Então é legal que você escolha o lugar mais livre e faça a assinatura. Por exemplo, essa tela minha aqui, que eu pintei agora esse final de semana, eu assinei desse lado. Olha aí, a assinatura está aqui, Oliveira, eu coloco 20, que é o ano, né, 2020, e você pode ver que o maior ponto de destaque do quadro está do lado esquerdo. Então, o que eu fiz? Eu assinei do lado direito. Para quê? Para equilibrar o visual. Então, quando você olha na tela, você procura assinatura. Quem pintou? Aí você olha, procura assinatura. Se está do lado do destaque, vai ficar penso, ele vai ficar desequilibrado. Então, eu costumo fazer assim. Tem artistas que fazem de outro jeito, né? Não vou dizer que está o certo, que é o errado. A minha maneira de fazer é desse jeito, ok? Peraí, antes de você mostrar, já que eu estou nessa tela aqui, ó, o Sérgio Barbosa falou, meu Deus do céu, que lindo essa pintura do anjo com guarda-chuva. Ó, a mocinha virou um anjo já. Quem mais mandou aqui também, ó, falou que achou linda essa tela. Cadê que eu vi mais mensagem da Sônia? Ela falou que também amou essa tela aqui. Olha, quem gostou, amou, adorou aí, pode falar com a Patrícia que essa tela tá disponível, ok? E eu faço um precinho muito legal. Divido ainda no PagSeguro, você paga em até 10 pagamentos, 10 parcelas. Ok? Vamos dar continuidade no que eu tava falando aqui. Então, assinatura, o que eu vou fazer? Ó, eu vou
pôr um pouquinho de óleo, pode ser água raiz, pode ser óleo, pode ser qualquer coisa, para quê? Para dissolver, ó. Para quê? Para dissolver essa tinta, ela vai ficar fininha, ó. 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 Presta atenção, hein, pessoal, que essa é a primeira vez que tem essa aula aqui. A primeira vez que eu falo sobre isso. Então, o que vai acontecer? Quando você pegar... Deixa eu pôr para cá o óleo, para não... para ficar mais livre minha mão. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa tinta e eu vou, ó, girar o pincel e deixar uma quantidade de tinta lá. Mas é tinta bem fininha. O que eu vou fazer? Eu vou procurar o ponto. Vamos dizer que eu vou assinar aqui. Não é aqui não, mas eu vou assinar só para mostrar. É do lado de cá, né? Mas a Rafaela já falou. Então, o que eu vou fazer? Verde. Ó, eu pego lá uma tinta bem fininha. O que eu faço? Eu coloco essa mão esquerda para apoiar, para você não desequilibrar o braço, para não tremer, entendeu? Aí você apoia aqui, ó, apoia no pulso e vai lá. Eu vou assinar aqui para você ver como eu assino, tá? Eu não pego aqui, ó, eu não pego aqui. Como é, ô Claudemira? Aqui dá choque, né? Eu falo para as crianças isso daí. Não pega aqui não no alumínio não, que dá choque. Você pega aqui. Por que eu falo isso? Porque quando você pega para cá, você tem mais estabilidade na mão. Se você pegar muito perto, você vai ficar tremendo assim. Então você pega, ó, do meio para trás. Eu vou pegar aqui, ó. E aí eu escrevo, ó. O. Você viu como saiu legal a assinatura? Você viu como não ficou falhado, nada? Aí o que eu faço? Vou de novo aqui, ó. Porque eu sei que ainda tem tinta no pincel. E eu vou de novo, ó. O. E aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar de novo a tinta que está aguada, vou juntar ela no pincel e aí eu continuo minha assinatura. Aí eu venho aqui, assim por diante. Não vou assinar porque vai ter outras coisas lá, tá bom? Então entenderam aí? Assinatura precisa, primeiramente, de um pincel fino, segundo, da tinta aguada, fina, e terceiro, de um apoio na mão, para que você possa assinar e não tremer, tá? Quando você apoia aqui, ó, você apoia e fica muito fácil de você colocar o pincel, você não vai errar, tá bom? Diquinha rápida, então, de hoje, como você assinar a sua tela. Viviane Guimarães falou que é um show essa aula de assinatura. Boa noite para Isabel, lá de Alemanha. Quem mais entrou aqui? Ó, o Carlos perguntou se você trabalha com cores básicas. Sim, eu já respondi. São cores nacionais e a tabela de cores está em todas as videoaulas. A Rosângela Rocha perguntou se você faz sempre as lives. Como faço para assistir outros vídeos? Ó, Rosângela, toda segunda-feira temos live aqui às 20 horas. Tem no Facebook do Cido. Depois ele vai passar essa mesma filmagem lá para o YouTube, então você pode assistir lá. Fora essas lives, temos passo a passo, com, por exemplo, essa tela de hoje, tem um passo a passo dela, você pode comprar com a Patrícia, receber na sua casa online e pintar aí. Outros vídeos são todos passo a passo com paisagens, casario, o que você preferir. E eu vou dar a última dica aí que a Rafaela vai para completar a fala da Rafaela. Se você não gostou, por exemplo, dessa tela e você gosta de rio, de Veneza, de barcos, de qualquer coisa que você gostar e de repente que não seja essa, um exemplo, você vai entrar no meu site. Olha aqui, ó, cidooliveira.com.br. Lá você vai escolher a sua tela, vai escolher a sua videoaula e vai adquirir diretamente pelo site. Se você clicar lá na videoaula, já vai te mostrar o link do PagSeguro, você faz o pagamento e aí a Patrícia já recebe, né, pelo e-mail, pelo celular dela. O celular dela dá um apito aqui, ó. Aí ela, se ela estiver dormindo, ela levanta correndo e já pega a videoaula e envia para você, tá bom? E aí você vai assistir e vai fazer o trabalho, vendo todas as dicas que eu vou te passar. Quais são as cores que eu usei no céu? Vou falar dessa.
quais são as cores que eu usei no céu, as misturas de cores que eu usei no céu. A Rafaela pode até mostrar aqui, ó, um pouquinho, ó, rapidinho a paleta, porque muita coisa não dá para mostrar tudo. Mas todas essas cores aqui, ó, eu usei no céu. Olha só, por esse motivo que eu falo que é uma infinidade de cores, não dá para falar na live. Entendeu? Eu tô com duas paletas aqui, ó. Se você analisar, você vai ver aqui, ó, que tem outra paleta aqui, ó, do lado. Cores básicas pro céu e depois cores do segundo plano para frente, em outra paleta. Então, assim, todas essas dicas eu vou te dar na videoaula. Tá bom? Entenderam aí? Por isso que aqui não dá para falar tudo, porque olha o tanto de cores que tem aqui. Voltando para o assunto, comida, que a gente interrompeu, o pessoal continuou mandando mensagem, Ulisses não, o Edinaldo. O Edinaldo falou que está chegando frio. Ixi. E amanhã ele vai fazer um estrogonofe de novo, olha isso, gente. Edinaldo, não fica falando essas coisas não, Edinaldo, você me conhece. Você vai falar que vai fazer estrogonofe, Edinaldo, não vou nem dormir. O Cida é igual criança. Mas não é pra você não, ele não falou que é pra você não, hein, Cida? Os meus alunos... Para de cantar o estrogonofe. Os meus alunos aqui sabem disso, eles me conhecem já. A Claudemira perguntou se vai ter delivery. O Newton Carvalho falou que ele faz risoto de camarão, meu Deus, que delícia. Tô falando bom também, povo, hein? Esse povo é bom de garfo. A Ângela Lara falou que foi dona de restaurante por muitos anos. Ah. Sabia que ela ia contar o segredo. Olha aí. Bom, olha aqui, ó. Então o Rafael vai deixar meio de lado aí, né, o celular. E aí eu vou fazer esse fundo aqui. Lembra daquela espátula que eu falei, que eu usei a mais aqui no trabalho de hoje? Eu tava com a espátula diferente, que é aquela lá, né? A grande. Então é para fazer isso, ó. Eu vou pegar aqui, ó. Enquanto você tá falando aí, eu vou só mandar um alô. Na verdade, é pra você mandar esse alô. Pra Tomé Assu, lá do Pará. Edielson Reis pediu. Manda um abraço pro pessoal. Um abraço. Tomé Assu, Pará. Tomé. Um abraço, Tomé. Um abração pra todos daí. Muito obrigado de você participar com a gente, tá? Tem gente também de Rondônia, Espigão do Oeste, Maria Guilhermina. Ô Maria, Maria Guilhermina, um abraço. Maria, quero te contar uma coisa. Eu já morei em Rondônia, tá? Eu morei em Ji-Paraná e Porto Velho, tá? Eu conheço aí, tá? É, Espigão do Oeste. Eu tenho uns tios que moram em Ouro Preto do Oeste, tá bom? E tem uns parentes, né, primos, né, que moram em... É na capital, Porto Velho. É, temos também o Abadio Rodovalho, lá de Itumbiara, Goiás. Olha aí, até onde a gente vai, hein? Que legal. Um abração, muito obrigado da participação aqui conosco. Isabel, lá da Alemanha também. Boa noite para Maria Salete. Rio do Sul. Vocês estão vendo o que eu estou fazendo aqui? Então, né? Ó, depois você mostra essas texturas aqui para eles, Rafael, que é legal para quem gosta de pintar, ver isso aqui, ó. Por esse motivo que eu gosto de trabalhar com bastante tinta, porque você tem uns efeitos no espatulado que você não consegue na pintura, no de pincel, de maneira nenhuma. Dá uma olhada nessa textura aqui, ó. No monte de tinta que fica aí. Ó, dá pra ver, gente? Vou virar aqui, ó. Mas de pertinho pra vocês enxergarem. E olha que não tá pronto, né? Tô começando agora a fazer esse detalhe aí. A Ivana Elvis falou aqui, ó, que ela ouviu do professor uma frase fantástica. Os pintores são poetas da imagem. Pois é, verdade. Rosália falou que é sua fã. Oi, Rosália. Um abraço. Obrigado. Fico muito feliz. Lídia Martins, grande Cida Oliveira, manda um alô para Manaus. Um abração, né, para Manaus, para todo mundo aí. Estamos bem longe de
É de Manaus, eu estou aqui Rosenberg Prado, que tá assistindo. Em Presidente Prudente, né? Presidente Prudente é interior de São Paulo, nós estamos a 560 quilômetros da capital, mas Manaus é uma cidade maravilhosa também. Tive lá perto, tive em Campo Grande, ou Campo Grande não, desculpa, é Porto Velho, e um abração para todo mundo daí, tá? Quem tá falando é o Rosenberg. Rosenberg é de lá? Ele está lá. Ah, você está lá, Rosenberg. Rosenberg, você não é de Manaus, é? Você tá em Manaus agora? Tá passeando? Me diz aí. Viviane Guimarães mandou um recado para o Edinaldo, que é para ele deixar aí no portão do Cido. Nossa, que recado legal. Quem foi essa pessoa que falou? Viviane Guimarães. Ô, Viviane, você... A Viviane lá do Rio. Você adivinhou? A Viviane do Rio. Ela falou que a Denise faz um bacalhau maravilhoso. Aí, ó, perdemos nesse dia do workshop. A gente foi corrido lá, saímos correndo lá do Rio de Janeiro. Né? Não teve nem voo direto, a gente teve que chegar de carro alugado aqui em Presidente Prudente, porque a Azul nos deixou no meio do caminho, sabia? Você sabia disso? Pois é. O Carlos Silva falou que vai fazer uma lasanha. Gente, olha, cada coisa. O Ulisses perguntou pro Edinaldo se ele já fez um estrogonofe de camarão, que fica fantástico. Ó, o Ulisses também é cozinheiro, tá? O Ulisses também é cozinheiro. Viviane Guimarães falou que faz um delicioso escondidinho de carne seca. Gente, olha cada cardápio aqui. Eu vou falar uma coisa, hein? Eu tô doido pra acabar a live pra começar a jantar. Porque eu não jantei ainda. Vocês ficam falando isso, ó. Daqui a pouco eu largo essa tela aqui e vou jantar. O Newton Carvalho falou que é um escondidinho de carne seca com mandioquinha. Pessoal, tá morrendo de fome, eu acho, hein? Porque estão falando de comida, estão loucos para acabar a live e inventaram um prato aí em casa. Vamos sonhar uma coisa assim, ó. Já pensou quando acaba a live, todo mundo sai correndo? Ah, eu vou sair correndo, vou comer. Vocês eu não sei, mas eu vou fazer isso. A Angela Lara falou que não tá nem piscando, ela estava com dor de cabeça, até esqueceu da dor, tá amando a live. Que legal. Lúcia Medeiros falou que tá assistindo com o marido dela. Eles são dos Açores. Não entendi. É. Pois é, vocês nem sabem a felicidade que eu sinto em ouvir isso. As pessoas gostando do trabalho dessa forma. Porque é muito bom a gente estar fazendo um trabalho que as pessoas gostam, não é isso? Quando você está fazendo algo de bom para as pessoas poderem melhorar, né? Seja alegrar, né? Com tanta coisa que vem acontecendo de ruim pra gente. Olha, eu tô sabendo que a Patrícia tá trabalhando muito bem, porque o Edinaldo falou que pediu uma videoaula pra ela no WhatsApp. Em 5 minutos ela já tava lá no e-mail e ele já começou a pintura. É nada. Esse Edinaldo aí eu vou falar, viu? Edinaldo, sério você fez isso? Não é agora, né? Ah, não, não foi hoje, né? Pensei que era agora, durante a live. Não. Não, a Patrícia, Edinaldo, eu vou contar pra você. A Patrícia, ela fica 24 horas com esse celular. Ela tá ali procurando quem tá mandando mensagem já. É, não, ela fica 24 horas. Tem hora que eu tô falando com ela, Patrícia. Aí ela tá lá, digitando, né? Pera aí, deixa eu terminar. Tá vendendo alguma live ou vendendo algum passo a passo, ou falando, mandando mensagem pra alguém do curso, porque nós temos o curso presencial ainda. Vocês já sabem disso, né? Eu dou aula aqui, não agora devido a essa pandemia aí, mas eu dou aula presencial e aí precisamos dar um toque com o pessoal lá, falar, avaliar as obras. Então, assim, estamos sempre fazendo esse trabalho. E a Patrícia mais do que eu até, né? Que ela entra em contato com todo mundo. A Rosália perguntou se você trabalha com tinta óleo ou acrílica. Olha, isso aqui é tinta óleo, não é acrílica, é óleo, tá? O Edinaldo respondeu a pergunta lá do Ulisses, falou que ele só faz com carne, nunca fez de camarão. É bom parar com essa conversa, hein? A Marli do Rio do Sul?
Marli, é isso? Falou que já está com fome. Está ficando com fome. Então, você fica falando, daqui um pouco o povo larga a live, vai todo jantar e eu fico aqui pintando sozinho. A Ângela Lara também, ó. Eu já estou quase indo comer. Esse papo de comida deu fome. Tô falando, é bom parar. E ninguém vai falar mais de comida eu hoje. Eu já vi pessoal indo embora. Eu acho que foram fazer alguma coisa lá na cozinha. A Marta Beatriz falou que está sentindo falta do café do professor. Comida também, né? Falando de comida também, né, Marta? A Marta é a sua. É, Marta, eu sei, Marta. É, eu gosto de fazer, viu, Marta? É, gente, ó, o Cido é muito bom de fazer um cafezinho, viu? O Mauro Arantes que o diga, ele vem todo dia só pra tomar o café do Cido, vou contar agora. Esse Mauro é fogo, ele tomou agora à tarde, eu fiz esse café agora à tarde. 5 horas da tarde eu tava fazendo café. A Bádio está perguntando se vocês gostam da comida típica de Goiás. Arroz com pequi, frango caipira. Meu Deus. Guariroba. Não, imagina. O Cido, adora. Não tem o que eu não gosto. Gente, eu vou contar um segredo. Se você quer agradar o Cido, não tem muita coisa aí pra inventar, dá um prato com arroz e bastante feijão, coloca um tomate e uma farinha. Ih, ele adora. Não era pra falar isso, não. É, quem acha que o Cido é cheio de frescura, não, gente. Mas ele gosta também de uma picanha, de um estrogonofe. Gosto, não. O Mauro falou que ele é viciado no seu café. Por isso que ele vem todo dia. É, Mauro, agora eu descobri. Ele vem só pra tomar café. Descobri porque você vem todo dia aqui, Mauro. Então é isso, né? Tá. É, não dá pra abrir mais essa imagem? Vou mostrar essa tela maior, né? Mas vocês estão gostando, pessoal, da tela? Tá bem, bem colorida. Essa parte de baixo aqui, ó. Veja bem, isso aqui, ó. Vai ser um verde. Vamos dizer aí que um verde musgo, para não falar que é verde esmeralda, com um pouquinho de azul, amarelo indiano, estilo grampardo e branco. Para não falar, já falando. Então, é isso aí, tá? Vou fazer aqui para vocês verem, ó. Não vou nem limpar a espátula e vou fazer com a grande, tá? Ó, olha isso, ó. Certo? Viviane Guimarães disse que está amando a tela. Pessoal, lembrando que essa tela também vai estar ou está disponível quando eu finalizar, evidente, tá? Quem gostou aí da tela, quem gostou da tela e quer ter essa tela aqui em casa, pode adquirir ela, tá? A semana retrasada, a nossa amiga aí adquiriu aquela tela do campo lá, né? Casinha no campo lá que a gente fez, que eu fiz. Da semana retrasada. Então, assim, é muito legal, né? Que aí a pessoa vai ficar com a lembrança que eu pintei esse quadro ao vivo, tem a filmagem e vai estar com a tela na parede. Fala assim, ó, olha a tela do Cido Oliveira aqui, ó, ele pintou nesse dia, quer ver? Então é muito legal. Bom, aqui, pessoal, ó, veja bem, toda essa parte é uma vegetação, né? Mais, assim, escura, porque tá pegando sombra desse lado aí. Mas no lado esquerdo vai ter uma estradinha, né? Uma cor mais amarelada. Não vai dar para terminar tudo. Já perguntaram se você tem algum esboço para começar a pintar. Tem esboço. Eu já deixei antes de começar esse quadro, eu já fotografei, porque eu vou começar a videoaula amanhã cedo. Viviane falou que já comprou a videoaula, que só falta ela tomar coragem e pintar. A Nilce está assistindo junto com o seu Manuel. Seu Manuel, meu aluno aqui da sexta-feira. Seu Manuel, estamos com uma saudade imensa, tá? Um abração para a Nilce, para o seu Manuel, para todos aí da sua família, tá? Muito obrigado da presença. É, esperando voltar em breve essas aulas presenciais aqui, porque isso está me deixando doido. Eu não vejo a hora de falar com esse povo. E eu estou aqui confinado, pintando mais do que nunca. Eu não estou mostrando tudo que eu estou fazendo esses dias, porque é muita coisa, né? Não dá para ficar postando toda hora.
Mas eu tô pintando muito, tá? Eu já não gosto de pintar, né? E ainda quando me deixam eu confinado dentro de casa sem fazer nada, imagina, o que que eu vou fazer? Eu vou pintar, né? É, gente, pessoal, quando vem aqui em casa e pergunta do Cido, cadê o Cido? Tá em casa? Tá lá no ateliê pintando. Cido não sai pra nada. É. Só sai pra comer. Teve um amigo uma vez que falou pra mim assim, me ligou, era 3 horas da tarde, né? Aí eu atendi o telefone e ele falou, ué, você tá em casa hoje, você não tá trabalhando, não? Acho que ele não sabia que eu trabalho em casa. Falei, não tô fazendo nada, não tô, tô em casa hoje. Hoje, todos os dias, né, que eu trabalho aqui. Ó, como eu disse, esse quadro, ele é muito colorido, sabe? Ele vai ficar muito legal. A ideia dele, né, é uma obra bem impressionista, bem viva, com cores alegres, assim, né? Então, espero aí corresponder, né? E fazer um trabalho até mais o final aí, que todos possam gostar depois, né? Não sei se vocês já estão gostando agora, mas é evidente que falta bastante coisa para ser feita. E aí depois eu vou postar para vocês, tá? Boa noite para a Annalise, que chegou agora. Oi, Annalise. Um abraço, boa noite, seja bem-vinda. Lembrando então que se você quiser pintar essa mesma tela aqui, esta aqui está quase finalizada, ainda falta muitos detalhes, mas dá para ver como ela vai ficar já, ó. Se você quiser pintar ela aí na sua casa, passar um tempo, aprender um pouquinho mais, você pode adquirir esse passo a passo pelo WhatsApp com a Patrícia. Ela te passa as informações, como você pode adquirir seu passo a passo, e você pode começar a pintar já assim que o Cido acabar essa tela. Ele já vai fazer e vai enviar para vocês. Porque eu vou falar uma coisa, muitas vezes a pessoa fala assim, ah, o passo a passo já tá aqui, o Cido tá fazendo o trabalho, né? Mas o que acontece? Eu falei agora há pouco sobre isso. Muitas vezes você vê uma coisa, você vê uma cor, ainda principalmente no celular, né? Você vê uma cor, quando você tenta fazer a cor, ela não dá a cor. Não dá. Por quê? Porque você não sabe o que eu coloquei. Quais foram as cores que eu usei. Entendeu? Então, o que acontece? O passo a passo é para você tirar essas dúvidas. E aí você conseguir fazer o quadro da maneira correta. Porque se você olha aqui e vai começar a pintar, o seu quadro não vai ficar desse jeito. Vai ficar diferente. Porque as cores são muitas cores, muitas misturas, né? E aí, se você não tiver a dica lá de que cor eu estou usando, aonde eu estou colocando, da forma que eu estou colocando, qual é a espátula que eu estou usando, você vai acabar fazendo diferente e vai... Talvez fica melhor que o meu, quem sabe, né? Só estou dizendo que vai ficar diferente. Jerusa Freitas falou que a tela está linda. Ela perguntou quanto tempo demora para executar esse trabalho. 1h30? Não, né? Porque tem muita coisa aqui que está faltando voltar e arrumar. Por exemplo, ó, essa parte da casinha aqui, falta sombra aqui, falta o beiral que não está pronto. Outro detalhe, eu vou clarear um pouco mais esse telhado. Essa parede aqui, falta umas janelinhas e alguns detalhes de luz. Entendeu? Essa vegetação tá faltando sombra aqui embaixo. Então assim, o quadro, olha aqui, cadê os galhos? Cadê os galhos? Vou riscar aqui só para você ter uma ideia do que eu tô falando, ó. Ó. Se você deixa faltando, o quadro fica... Não fica 100%. Você olha no quadro, você vai saber que tá faltando alguma coisa e que tá errado. Então a gente precisa analisar ele depois. Do jeito que eu faço aqui na live, eu faço ele correndo.
Então, não correndo, eu faço um pouco rápido para mostrar para vocês como é a tela, como vai ficar, se vocês gostam ou não. Aí depois eu vou voltar e vou arrumar, acertar as linhas de vertical, de horizontal, entendeu? Tem cercas aqui que eu vou colocar depois. Falta luz nessas aqui, não está aparecendo, mas são umas cercas, tipo de balaústra, né? Quem é mais velho aí sabe o que eu estou falando. Falta luz, falta claridade. Eu só coloquei os riscos assim de sombra, ó. Então, assim, falta muita coisa ainda para ser feito. Então, eu vou demorar um pouco mais por esse motivo. O Carlos Luiz... Carlos Norberto. Perguntou como vai o trabalho no meio desta pandemia. Só agora pude entrar. Oi, Carlos. Carlos Norberto, tá aí? Oi, Carlos. Tudo bem, Carlos? Ô, Carlos. Nós estamos fazendo o trabalho devagarinho, né, rapaz? Eu acho que... a gente poderia estar melhor, mas na atividade, se fosse diferente, né? Se a gente não tivesse confinado dessa forma. Mas, de qualquer maneira, como eu venho dizendo, eu estou aqui em casa, meu trabalho é aqui mesmo, né? A gente consegue fazer... claro que quando tem as aulas eu não posso pintar, né? Quando a aula presencial ela envolve aí a semana inteira. Mas está sendo dessa forma, a gente vai tentando levar, né? Tentando passar esse momento desagradável. Boa noite, Belinha Dourado. Oi, Belinha. Um abraço, boa noite. O seu Manuel falou para você colocar umas suculentas aí. Seu Manuel da aula da sexta? É. Ó, seu Manuel, o senhor tá bom? Ele é, eu acho que aqui merece sim, hein? Colocar sim. Vou pensar mesmo nesse caso aí de colocar do jeito que o senhor tá falando aqui em algum ponto aqui. Vou tentar achar um ponto legal e colocar, tá? Ó, o Carlos Norberto falou que vai te fazer um desafio pra você fazer uma combinação de cores, ó. Você usa muito o estilo Grampardo, que é o grupo 4, as tintas mais caras. É. Vou te fazer um desafio pra você testar uma combinação de cores. Olha aí. O desafio é fazer o estilo Grampardo? Se você usar, o Carlos, o alizarim, amarelo indiano e o verde esmeralda, você já faz o estilo Grampardo. Era esse o desafio? É? Boa noite, William Gonçalves. Sou novo aqui, satisfação. Boa noite aí pra ele. Boa noite, seja bem-vindo. Luísa Helena. Ó, o Cido pinta com tinta óleo, tá? Não é acrílico. Boa noite para o Richard Almeida. Oi, Richard. Ô, Richard, onde você tava, Richard? Quem entrou agora? Ah, você tava caminhando, né? O Richard perdeu o comecinho da live. Estávamos falando aqui de churrasco e das festas e comilança. O Richard não. É um dos churrasqueiros aqui das nossas festas. Nem me fala. O Richard, se ele for começar a falar de comida aí, ele vai falar de churrasco, de... A gente passa aí muitas tardes juntos, né, Richard? Aquela alegria ouvindo música do Rio de Janeiro, ouvindo música sertaneja, ouvindo flashback, grande Richard, um abração, Richard. Não sei se a Ana e o Eduardo ainda estão aqui, tá? Mas eles estavam aqui falando que tá com saudade dos churrascos nossos. Já pra você ficar sabendo, que assim que acabar essa quarentena a gente já vai combinar. E vai ser aí na sua casa, tá? Era só isso que eu queria te falar. O que ele tava fazendo? O que ele tava fazendo? Caminhando pelos cômodos. Estava caminhando, se exercitando. Ele tinha que falar uma coisa engraçada, né? Ele tinha que falar isso, tava caminhando, né? Pelos cômodos. Mas você tá fazendo isso faz tempo, né, Richard? Ainda bem que sua casa é grande. Tá igual nós. Tá igual nós. Nós também estamos fazendo isso, caminhando pelos cômodos aqui. Não aguento mais caminhar pelos cômodos aqui, rapaz.
Cadê a Patrícia homenageando Moraes Moreira? Ó, Richard, você não começa não, hein? Não posso, porque depois vai pro YouTube. Ô, Richard. Ô, Richard, foi bem lembrado que você falou aí, né? A gente falar do Moraes Moreira, que faleceu hoje, não é isso? É. O artista Moraes Moreira, sou fã também dele. É, grandes músicas dele, tem uma diversidade grande na música e foi uma pena, né? É a vida, né? Mas eu não posso pôr mais por causa do YouTube. Ele veta as músicas. É, nós estamos tendo problema com o YouTube, então... O meu amigo Carlos Norberto, se tiver aí ainda, falou agora há pouco aí pra gente, né, sobre... É, são as três cores mesmo, ele falou. É, né? Pois é. Então, Carlos que me deu, sugeriu, aliás, me trouxe, me deu, fez a gentileza de me trazer aqui essas músicas... que são brancas aí, para a gente poder tocar na live, porque a gente estava sendo bloqueado, tá bom? Também virou uma festa aqui, cada um pediu uma música, a Patrícia estava colocando música de todo jeito. Era maravilhoso, só que aí o YouTube não gosta disso, né? Aí o YouTube bloqueou o nosso trabalho. Então, o Carlos Norberto trouxe para a gente poder fazer esse trabalho... É, mais profissional, vamos dizer assim. João Carlos falou que a tela está linda, mas ele tem dificuldades com espátulas. Ô, pessoal, vocês não estão sentindo falta da Julie? Hã? A Julie está aqui, viu? É, acabei de chegar aqui com ela. A Julie está assistindo a live aqui. Vou mostrar pra vocês a tela como está. Calma. Quem tá ouvindo isso, gente? Calma, Julie, calma, sabe Julie. Por que que ela está aí, pessoal, fazendo isso? Porque o Cito pegou ela. Olha aí a Julie. Quem gosta da Julie? Pra quem acompanha e viu que a Julie está mais gordinha, é a quarentena. A Julie está comendo tanto, gente. Vocês não têm noção. Ela só come e dorme. Então a Julie tá aqui. Ela não falta uma live. É só a gente se programar aqui pra começar a fazer o trabalho... E a Julie aparece. Olha que coisinha mais linda. E se colocar ela no chão. Quer ver? Vai. Olha lá, olha lá, olha lá. Ela fica brava. Daqui a pouco ela dá um latido aqui. Pessoal, ó, lembrando a todos aí que essa aqui é uma videoaula, vou começar a gravar amanhã, tá? Quem gostou aí já pode falar com a Patrícia, ela tá disponibilizando já o link aí de pagamento. E aí é R$50, você vai poder pegar o passo a passo e fazer essa tela com as cores corretas, né? Acabei de falar sobre isso, com as cores que eu estou usando aqui. Vou deixar a paleta montada para começar o passo a passo e vou falar para você tudo que eu estou usando aqui, todas as cores, todas as misturas para você fazer essa tela da maneira correta, da maneira certa, como eu estou pintando, tá bom? Então, se você gostou aí, fala com a Patrícia, ela já passa o link para você e a partir de amanhã cedo você já começa a pintar. Olha, estão mandando vários recados. Claudemira perguntou da Julie. Giselda Portolani falou que ela é fofa. Edinaldo falou que ela é linda. Belinha Dourado disse que já ia perguntar por ela. E o Sérgio Barbosa falou que vamos pintar a Julie. Ó, gente, todo mundo pede e o Cido tá... De novo? Batendo pé aqui. Ô, Sérgio Barbosa, não faz isso comigo, não, porque é meio difícil pintar a Julie. Mandando beijos para a Julie. É, gente, já pediram e o Cido aqui, ó. O Cido acha difícil pintar uma cachorrinha tão fofinha dessa, gente. Pinta esse casario super colorido, detalhado, e acha difícil pintar essa cachorrinha tão linda. É, né? Vocês não têm noção. Bom, aqui, ó, como eu disse, tudo que eu fiz, eu ainda volto e começo a fazer outros detalhes de luz, né? Dá mais algum colorido, porque nós estamos falando do impressionismo e de cores reais, né? Cores naturais, né? Então você tem que
perceber muito sobre as cores, perceber muito sobre tonalidades, para você voltar e fazer os acabamentos, os detalhes principais, que são os acabamentos, né, de sombra e luz, para você finalizar a tela. Não é jogar até a tinta do jeito que foi colocada lá e largar lá. Vai ter que voltar, fazer sombra e luz, vai ter que voltar e aumentar, colocar galhos. Por exemplo, ó, não sei se a Rafaela está mostrando aí, mas aqui, por exemplo, ó, aqui tem alguns galhos. Ó. Não pode ter uma vegetação dessa, uma folhagem tão longa, e aí sem nada. Então eu preciso colocar os galhos lá. Senão fica uma coisa, meio surreal, né? Fica uma coisa, uma pintura errada. E a gente não pode fazer isso. Se você tem uma vegetação lá, você tem que ir com os gravetos, né? De escuro, né? Algumas vezes até claro. Vamos dizer desse lado de cá, ó. O lado de cá também precisa de algumas colocações aqui. Você vem fazendo o complemento, senão a coisa fica errada. Aí você vai olhar, vai falar, o que está faltando aí? Está faltando alguma coisa. Muitas vezes você não sabe o que é, mas são os acabamentos, tá? Já que você pinta tão fácil assim, ó, a Edmara falou que não é difícil pintar de olho não, que é para pintar ela na espátula. Não, Edmara, não fala isso não, porque, olha, esse pessoal, eles já me pediram tanto isso daí que eu vou ter que pintar, Edmara. Sérgio Barbosa falou que pra você nada é difícil, você é gênio. Nada, que isso. Sou gênio, não. Não, o Ciro não é gênio porque ele não pintou a Júlia ainda. Quando ele pintar, ele vai ser. Não, eu sou a gênia. A gênia? Ô, Richard, quem é a gênia, Richard? Pessoal, então vamos encerrar, tá? Vamos encerrar. É, eu vou finalizar tudo isso daqui, ó, no passo a passo, tá bom? E aí vou falar melhor para você sobre a assinatura, vou falar melhor para você sobre as cores que não estão aqui ainda, que são cores de uma terra, por exemplo, aqui, e uma outra vegetação, que ela está chegando na beiradinha aqui da rua, da estradinha, né? Então você tem que diferenciar uma cor da outra. Se você notar aqui, ó, já está começando a diferenciar. Aqui tem steel gram pardo, amarelo indiano, verde e branco. Aqui tem magenta, ou melhor, alizarim, um pouquinho do amarelo indiano e branco. E aqui vai clarear mais, tem que levar essa sombra mais para lá. Então todos esses detalhes aí eu vou falar no passo a passo, tá bom? Esperando que você, ó, se você gostou, já dá um toque para a Patrícia aí, 997-23-5076, reserva sua videoaula e começa a pintar, tá bom? Começa a pintar aí na sua casa, aproveita a quarentena. Estamos acabando, hein? Daqui a pouco não tem mais quarentena, todo mundo trabalhando, aí você vai falar que não tem tempo, tá bom? Vou voltar a lembrar vocês que eu fico muito feliz de tê-los aqui comigo todas as segundas-feiras, tá? E esperando que segunda-feira que vem a gente possa estar novamente, mais uma vez, aqui nessa videoaula. Patrícia, vamos falar da data de hoje, né? 13 de abril. Hoje, pessoal, é 13 de abril de 2020. Isso é para ficar registrado, tá bom? Eu vou colocar no YouTube depois dessa live e vocês vão poder assistir, se quiser, no Facebook, quando não tiver mais, no YouTube, tá bom? E mais uma vez queria dizer que essa live foi dedicada ao meu pai, que não está bem, ele está internado desde ontem à noite, e a gente pedindo para que Deus conceda saúde para ele e para que ele melhore e volte com a gente. Eu amo muito meu pai, tá? Mas isso eu já falei no começo, não vou repetir, tá bom? Para quem não ouviu, pode entrar lá no começo que eu dei todas essas dicas. Agradecer a vocês que estiveram aqui me dando essa energia, me fazendo um pouco de alegria hoje, porque meu dia foi meio triste, né? Mas agradecer a vocês, esperando que, se Deus quiser, segunda-feira estejamos aqui novamente para levar a arte para todos os lares, tá? Bom restinho de noite, boa semana e fiquem todos com Deus.